Como você avalia o trabalho do Ramon? Você acha que o Antônio Oliveira, com esses jogadores, o time seria muito mais candidato à queda? Muito mais. É. Muito mais. Achei muito fraco. Antônio vida, é, é assim: se o Quinty jogasse contra o Bangu na Neoquímica Arena, ou contra o Manchester City, Manchester, ele jogava igual. 4, 3, 3, aberto, igual. Sem noção. Assim, para mim, fraquíssimo. Fraquíssimo. Desequilibrado para dar entrevista. O Ramon Dias, assim. Eu acho que a imprensa subestima muito uma coisa no Brasil chamada gestão de grupo. Ah, mas na Europa... Cara, Corinthians fica em São Paulo. brasileiro não é disputado. A gente tá no Brasil. A gente quer comparar umas coisas que não, no Brasil jogador temelinde, o Dudu Gabigol, se não passa a mão na cabeça, não joga. É errado. Foda-se. A vida como ela é. Não é o certo e errado. No mundo real, que é o que importa, não é o mundo utópico, o cara perde time no vestiário, perde time na entrevista. O que o cara ele falou lá em Santos... Você vai sair pro Corinthians, não sei por acabou, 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 acabou. Não importa o que ele fizer no campo. Ó. Aí depois ele fala pro Ricardinho que só tem um jeito de jogar, que é mentira, que ele já foi campeão de dois jeitos diferentes. Mas assim, acabou. Então, assim, o Ramon. O próprio Santos ele fez três zagueiras e salvou o Santos do é, abaixamento então, em 2021. Então, mas ele. Entrevista, você perde elenco, você perde torcida. É. O Ramon Dias. Falava no Santos, no Vasco, igual. A torcida do Corinthians é a melhor do mundo, o jogador tá certo, não vai baixar. Isso tem uma importância no futebol brasileiro. Gigante. Ele, fora que ele é um cara personagem grande. Só isso, não. Chegou o jogador. Eu não espero do Ramon Dias uma revolução tática. Se o Corinthians vai, vai ganhar um jogo que o, por causa do treinador, aquele jogo que o cara teve uma sacada. Que que ele não é capaz tem. disso. Não, mas você pode ao, ter um jogo, mas não é, não é esse cara. A tônica o time dele. Não é mais é organizado que com o Luxo não, assim, tá? e com, com o Antônio. Agora, Ai. assim, o Corinthians. É, ele ganha a torcida no discurso. Ele deixa o ambiente mais leve. E faz o básico. Para cada mil idiotas no mundo, há é um gênio. Então, eu prefiro um cara normal que faz o básico do que o cara que quer ser gênio. Normalmente, quando o cara quer assinar muito, faz merda. Né? Aí tem aquelas palhaçadas de saidinha que a gente ovula, acha massa, que é um circo, que é inventa. Sim, se você não é um gênio, faz o básico. O Ramon Dias não é um gênio. Você não vai falar, cara, você lembra o que o Rino Smith fez? Você viu o que o Guardiola fez? Algumas coisas que ficam para a história? O Milan do Arrigo sai? Não é esse cara. Mas já que ele não é esse cara, jogo difícil, põe um zagueiro a mais, um volante a mais, põe um cara mais forte, briga pela bola, faz uma pressão no apito em casa, fala uma merda. Assim, o Corinthians não vai perder, não vai, não vai cair por causa do treinador. Com o Antônio Oliveira, os caras assim: ah, mas o time é ruim, a diretoria é varziana. Cara, alguma empresa, na sua empresa em casa, quando o seu chefe pode ser uma merda, empresa uma bosta, Se você faz merda, você vai culpar o dono. Quando o um cara é contratado, não vai mudar o presidente. Não vai mudar o conselho. Então, na parte do cara faz o básico, né? O Antônio velho não fazia o básico, cara. Quando eles perdeu pro Flamengo no Brasileiro, o Flamengo é um time que fica tocando bola no meio campo. Não era um time que não tem velocidade e tal. Ele tirou todo mundo do meio campo. Os três zagueiros. Os três zagueiros, não ficou ninguém no meio campo. O Gerson tocando. Assim, assim eles têm auxiliar. O assim, que esse cara tá fazendo, velho? É, assim, é cara que não sabe o passe. O Ramon assim. fez isso sábado também. Fez, corrigiu no, corrigiu no A diferença do BT pro segundo foi bizarra. Mas assim, o Botafogo é melhor que o Corinthians, podia ganhar de qualquer jeito. Mas o time melhorou, né? Quando sim, você faz sim. o óbvio, né? Sim, sim, sim. O Antônio Oliveira, assim, fora que ele fazia umas declarações meio sem sentido, é, ele fala assim: ah, o papel do cara não é falar, é, cara. No futebol brasileiro, o que caiu no Corinthians uma entrevista que ele deu falando do Pedrinho. O o cara não criar coletiva é uma mentira que a gente inventou nossa categoria que não serve para merda nenhum o cara não vai consertar o time do campo não vai falar a verdade se eu, sou, eu só vejo porque eu trabalho com isso se eu fosse torcedor eu não assistia é chato só serve para uma coisa o cara não criar problema para ele <laughs> não é para ele explicar o jogo é para ele não falar merda e não, não perder o grupo ou e... pra... Ou também pra... O Posto Balde. Não, não, é, não, ou também... E o Ramon, ele consegue fazer isso. Não é Não, e, e cara, que aquilo que o Lugano jogo, falou do Tite, né? Que é fazer ali a... Cantador de Serpente. É, é e cantar a Serpente. Porque assim, também é uma... Mas o Tite é um... tá perdendo o torcedor do Flamengo nas entrevistas. É, o cara então, tá com raiva. Ele falar, o cara quer bater. Mas, mas eu acho que o Tite, ele não é esse cara. Não eu é acho mesmo? Que o, quem quer esse cara é o Abel. Você pode ver, cara. O Abel, ele é criticado pela pela mídia toda coletiva e tal. Mas para quem importa para o núcleo duro do Abel, ele tá sempre mandando um recado. Ah, o Abel, nesse E tá ponto? sendo cada vez mais vangloriado na religião abelista que vai virar. Tá é um, isso, cara. Tá aí que que tem... um representante da, da, da coletiva. Mas é que o Felipe, eu acho que não é esse cara. Cara, mas o Palmeiras. Eu já cara... chamei ele de babaca, tem um hum. vídeo no canal. Não, mas assim, o Palmeiras é uma coisa, cara. É... Todo... A primeira coisa que a gente fala. É foda, tá? Mas não, não, ele é um técnico. Mas. Mas o Palmeiras, cara, todo time tem uma característica. Essa coisa que time grande é igual, é mentira. Cada torcida de um jeito tem sua mania tem as questões regionais Cultural, culturais o palmeirense não tem nada a ver com o corintiano não quer dizer que é mais ou menos apaixonado mas é diferente Sim. e o palmeirense tem uma coisa que eu que não sou palmeirense eu acho uma cascata mas um, é aquela coisa a imprensa é gambá a imprensa é não sei <laughs> o que é contra como se o palmeiras fosse a portuguesa que ninguém trouxesse. você vai na imprensa a proporção de palmeirense na imprensa é a proporção na sociedade da classe, assim tem palmeira assim o palmeiras dá audiência o palmeiras tem torcida grande o palmeiras tem jornalista só que assim ele desembarcou em São Paulo, o Abel, sabendo um pouco disso do Palmeiras. Tem cara que é do Brasil não sabe. Ele se preparou. E ele falou, cara, esses caras não é difícil de ganhar. E aí, cara, eu não esqueço, eu falei, cara, esse Abel é gênio. Foi numa Supercopa Palmeiras e Flamengo, que o Palmeiras ganhou. Aliás, para mim, um gol irregular do Gabriel Menina ali, que pra mim atrapalhou o goleiro. O Mike, né? É, enfim, né? porque pra mim aquilo, em todos os jogos, aquilo é falta. O, que, o duro no futebol é que um dia é, um dia não é, então você não... no meu futebol, o cara tá ali na frente do goleiro, nunca, nunca seria é, gol. Contra o São Paulo, teve um gol do Palmeiras assim, é assim que é no bar. não esse no esse é barco. meu ponto. Aí o cara fica puto, porque com um jogo é. é assim. Mas o que ele falou aquele dia que me impressionou foi o seguinte, antes do jogo, não lembro o repórter agora, se foi Sport TV, se foi Globo, se foi Record, acho que foi Sport TV. Enfim, o que você espera, Abel, aquela entrevista pré-jogo? Ah, eu espero que os microfones não estejam só na alta torcida. Cara, essa é uma declaração que o Paulo Cerdan daria, não é o... É. Então, assim, é. eu falei, esse cara, velho, esse cara sabe o que falar. Uhum. Então, assim, e se ele falar, isso aqui é laranja, o cara fala, é laranja, laranja. Porque, assim, ele, ele, ele tem um discurso pra a torcida é e que a, que... a torcida do Palmeiras é uma torcida que tem essa coisa é, de fomentar o nós contra eles, não é de agora. É, é histórico, histórico isso né? no palmeirense, né? Clube de italiano. É, tá. é histórico e tal. E, cara, aquela declaração eu falei, cara, esse cara é... Eu, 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 nem ele acredita no que ele tá falando. <laughs> Mas ele falou com uma, com uma, uma convicção e é nada dele aleatório. Não é. Nada, é legal. Isso. Isso. Isso mas que eu assim, falo. por isso que eu falo, comunicação, que é a nossa área, é. as pessoas minimizam é importante pra caralho. É, você vê uma entrevista do Abel, você pode criticar tudo, mas é. uma entrevista do Abel e uma entrevista do Carilli parece que assim, tipo é, são dois mundos completamente diferentes. Do... Não, o Abel tá é uma só coisa acho que ele tá exagerando nesse, nessa persona. Ah, Não, eu acho que tá ele já... exagerava. E aí ele. ele... Eles barra numa questão que eu até falei no meu vídeo há três semanas atrás quando ele foi babaca uh, e machista Lini. com a Aline Fanelli da Band News, que ele tá exagerando, se isso é premeditado para ser um personagem para não deixar as coisas entrarem no no clube, no time, ele tá ele tá mostrando também uma parcela do que ele é como pessoa, que é premeditado numa dúvida, inclusive nesse caso, ele falou depois não pediu de desculpas, que não foi um pedido de desculpas, depois ele se desculpou é. de novo, que na verdade não é, se expressou mal, não sei o quê, que ele já ia dar uma resposta, usou a. Ou seja, a pessoa já se preparou para dar uma resposta antes da pergunta. Foi isso que Isso estará no, no pedido de desculpa dele. Que é uma confissão que há uma premeditação do que foi dito. Sim. É, agora, assim, porque que eu acho que ele é competente? que ele exagera, eu acho que faz tempo. Sim. Só que é o seguinte: o que, que o Rodolfo falou do Carilli? O Carilli fala, o Santista tá puto, ele fica puto e meio. É isso. O Palmeirense tá puto, ele fala assim: é ah, isso mesmo, assim. Então ele consegue trazer o pra si e ele só, só dá cutucada na própria torcida, na então é quando ele tá por cima. Aí Sim. ele cutuca, você pode cutucar, hoje que ninguém vai encher meu saco. Quando tá por baixo, ele traz pra si. Aí, aí cria os inimigos dele: que é a imprensa, é o juiz, é o sistema, é sei lá quem. Sim, o calendário. O calendário e tal. Aí, e, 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 e para um pau pra ele algumas coisas que, assim, para mim, ele é a morte na é da história do Palmeiras. Pra tá? mim também. Eu não vi as academias, tá, mas a gente estudou, né? Eu sou... do que eu vi, o melhor time do Palmeiras foram os da Parmalat, o do Luxemburgo, de 96 que foi um semestre só, 93 era um time absurdo. Os times do Felipão mesmo que falaram é pior que do Corinthians. Você vê a escalação do Palmeiras de 99, era uma seleção mundial. Não de dois, não dois é tributos, a seleção traca. jogava aqui. Só que assim, o que ele conquistou? O predomínio que ele teve dos principais, Porque futebol é competição. Sim. É você contra os rivais, não é você contra você. O predomínio que ele teve sobre Palmeiras e São Paulo recentemente, os conquistas, faz dele um maior treinador. Pô, ele quatro, conseguiu uma unanimidade. E o, final, é, o Felipão o... e o, o... Luxemburgo não, não conseguiram essa unanimidade com a torcida. Tinha lá os amendoins, tinha a parte que não gostava, uhum. ele conseguiu uma unanimidade. Só que, assim, é... perdeu uma Libertadores por causa dele. Sim, é. Tava claro, 10 dias que tinha que jogar o Hendrick lá e não o Arthur na esquerda. Ele esperou perder 200 até ser eliminado. Ah, aí ele botou contra o Brasileiro. Ficou provado que todo mundo tinha razão. E o cara ganhou o brasileiro pra ele. Não, ele bota. Então ele, ele faz bobagem Ele também, bota né? contra o Santos a escalação que pediam é? contra o Boca. O Palmeiras perde, aí ele fica puto. Aí depois, e não xinga é, a torcida. Jogo. Aí depois o Hendrick vai e ganha o campeonato nas costas. Assim, ele é também, ele né? Ele não é Deus. É, mas assim, é. ele é muito premeditado as coisas que ele faz. E no negócio da linha, eu acho que ele não pensou no machismo. Isso saiu na hora, um erro e tal. Mas que ele se preocupa em falar as coisas antes, é uma coisa bem artificial, mas funciona.